Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vou estar fazendo beijinho do amor. 100 gramas de coco ralado e 6 colheres de sobremesa de leite condensado. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou colocar cinco. Se precisar, eu coloco mais um. Aí aqui vamos mexendo até virar uma massinha para gente poder enrolar. Então, eu vou acrescentar mais uma colher de leite condensado. Vou aumentar logo 3 colheres. Vou aumentar mais uma colher de leite condensado. Está esfarinhando ainda, ó.
Vamos fazer bolinha assim, com toda a massa. Aqui está nossos docinhos, nossos beijinhos, né? Agora eu vou preparar a calda. Palitinho, eu fiz com espetinho. Cortei, né? Cem ml de água, 100 gramas de açúcar, 2 colheres de vinagre e vamos colocar também. Essa calda está fervendo. Daqui a pouco vamos fazer o teste na água, né, para ver se tá bom. Nossa calda está quase pronta. Vou fazer o teste aqui na água. Ainda não está boa, está quase. Vamos ver agora. Agora ela está boa. Desligar aqui o fogo. Vamos ali para a mesa. Aqui está a nossa água. E aqui a gente vai fazer assim. Tirar o palitinho. Passar o palitinho aqui, ó. E vamos colocar ele. Pra ele grudar melhor. Agora a gente vai mergulhar dentro da água. Para o outro. Os nossos docinhos ficaram assim. Olha que lindo. Aqui tem um cortado, pra vocês verem como fica por dentro. Fica muito gostoso, não fica enjoativo. Muito bom. Esse foi nosso vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, ative o sininho de notificação. Deixe seu like. E até o próximo vídeo, tchau!